Bem-vindo, Cavaleiros Amazonas, a mais um vídeo no canal do Nen de Saint Seiya Awakening, agora com o anúncio do Seiya Divino. Curiosamente, amanhã vou upar um vídeo falando sobre livros azuis e irei citar sobre ele também no vídeo, tá certo? Além de falar sobre ele, eu vou citar também quais são cavaleiros que vale a pena ou não usar em livro azul e você também criar uma lista do que vale a pena usar livro azul em alguém ou não, tá certo? Mas esse é o tema que vocês vão encontrar amanhã, porque hoje eu vou falar pra vocês se a GT Arcade está com trollagem ou não com a gente, com o lançamento do Seiya Divino, que é o cara mais hypado pelo que eu vejo na comunidade atualmente, e finalmente ele chegou. Isso depois de um Shakareashiki, Shion, Doku, pra quem não pegou o Doku, que é a grande maioria, tá lá sofrendo pra pegar o Doku, tipo eu, e geral, free to play, tipo eu, tentou se iludir aí em pegar algum desses outros cavaleiros e tá zerado. Atualmente eu tenho 8 gemas avançadas, ou seja, é só muita sorte mesmo pra vir um ser divino na minha continha, né? Eu vou fazer um resumo rapidão dele aqui, tá? E depois eu vou falar com vocês, e aí, é trollagem ou não vir um ser divino desta vez pra gente? Acessando aqui o site do Saint Seiya Tencent, a gente vê que ele é um atacante com uma velocidade bem foda. Tipo, não me recordo de nenhum outro atacante que tenha uma velocidade essa. E ele tem um ataque físico acima de 3.000. Então ele já se torna bem foda e ele é papel como tem que ser aí para a maioria dos atacantes. Sua skill base não tem nada demais, ele começa aí com 10% acima da média, né? Então já fica interessante. A sua skill aqui, Ultimate Pegasus Metal Fist, ele voa e causa 5 ataques no adversário com multiplicador de 60% de dano. Total aí, então, vai ser 300% de dano ao custo de 3 energias. Após o ataque, Seiya apenas retorna ao chão no turno seguinte, ou seja, durante essa rodada ele não poderá ser alvo de nada e fica sem poder atacar durante 3 turnos. Ele fica stunado durante 3 turnos. É muito importante que você tenha livro suficiente para deixar ele pelo menos level 4, que é equivalente a 10 livros azuis. Se você não tem 10 livros azuis na sua conta, talvez ele não será eficiente, né? Para você deixar ele jogável, você vai ter que gastar pelo menos 6 livros azuis, que é deixar no level 4, tá certo? Porque senão, se você deixar ele, por exemplo, no level até o 3, ou seja, gastou 3 livros nele, ele vai voar e depois ele vai ficar 2 rodadas sem fazer nada, alvo de ataques, e tipo assim, é meio estranho deixar ali 2 rodadas sem ação nenhuma, né? Você praticamente deixar um poste assim, e o controle do seu adversário poderá ainda controlar outra unidade sua, deixando você bastante fragilizado, podemos dizer assim, quando ele estiver voando graças à sua skill 3, né, que é uma passiva. Se seus aliados não usarem mais do que 2 de energia e não causar dano no turno deles, como Luna, Juni, Nashi, até próprio o Milo mesmo, quando ele faz a recarga dele, ele tem uma chance de 40% de atacar o alvo quando ele estiver voando. Ele vai atacar um alvo aleatoriamente, que será equivalente ao multiplicador da sua skill 2, e conforme menos energia gastou, mais dano ele causa. Então, 0 de energia, ele vai causar um dano melhor do que alguém que gastou 1 ou 2 de energias, por exemplo. Logicamente que essa aqui é uma outra skill que é muito interessante você deixá-la no level 4, né? Mas no level 3, dependendo aí da sua formação, já fica jogável. Até no level 1 mesmo, já fica jogável se você conseguir upar outra skill e tiver uma formação aí com uns 4 buffer, por exemplo, né? E tem que ter mais um atacante além do Seiya, né? Então dá pra montar alguma formação aí mesmo, ele não estando full skill aí ou level 4. Mas aí ele vai ficar mais limitado, né? O ideal aqui é que pelo menos seja level 3, a meta é level 4 nessa skill. A última aqui, se ele morrer, ele causa dano no adversário que eliminou ele, mas não é o ponto principal. Ou seja, ele é bem interessante, mas ele não cabe em todas as formações. Como vocês podem ver, ele é um suporte para formações de suporte, para potencializar o dano de uma formação de suporte que não causa dano, né? Então falei bastante suporte aí no mesmo parágrafo. Por isso que ele é bem interessante, você consegue causar um dano absurdo. Um personagem só na primeira rodada, você já consegue dar 4 ataques, 1 escolhido e 3 aleatório, caso ele já tenha aí pelo menos o level 2 na sua skill de ataque adicional quando estiver voando. Ou seja, 4 ataques por turno com multiplicador acima de 300%. É muita coisa. Gastando apenas 3 de energia.
Olha só, até o Kiki combina com ele, né? Uma benção da fada aí na formação e ele na frente do Kiki, ele já começa aí a atacar com o suporte do Kiki. Então é isso, ele é muito bom, mas ele tem essa restrição de formação. Caso ele esteja disponível no Duelo Sagrado ou eu consiga pegar ele, com certeza vocês vão ver aquela review gostosinha aqui no canal. Agora eu gostaria de falar pra vocês, a GT Arcade é troll ou não por lançar o Ser Divino? Muita gente tá hateando aí a GT Arcade por lançar já o nosso Ser Divino, mas eu diria que a gente que é afobado. Por que a gente é afobado? A gente quer ter todo mundo. E cara, não dá pra ter todo mundo. Entra nesse site, consulta aqui todos que temos disponível, aqui ó, database, personagens... Clique em S, pesquisar. Pronto, aqui você vai ter todos lançados no CIA, se eu não me engano. Aqui não está ainda no, na China, né? Aí você olha aqui todos que talvez em breve estarão aqui no game. E você escolhe um ou dois ou três no máximo para você tentar correr atrás, tá certo? Guarde suas gemas, não tenta ficar pegando todo mundo que aparece aí de novo. Fiquei empolgado aqui com o Ser Divino e com a Pandora, achei eles bem bacana. Esse é o conselho que eu gostaria de dar esse vídeo. Não ache que a GT Arcade possa estar aí vacilando com a gente de estar lançando aí vários cavaleiros OP um atrás do outro. Na verdade, é nós que estamos cabaçando de querer todo mundo e quem é pay to win fica aí revoltado porque está lançando vários cavaleiros. Se você não pegar ele agora, você sendo pay to win ou free to play, aguarde, o banner vai voltar a qualquer momento. E se voltar, tem a chance de ficar fixo no hall de invocações. Então essa é a dica que eu gostaria de passar aí pra vocês. Que hatear a GT Arcade é vacilo. É vacilo, é nós querermos pegar todos, beleza? Então espero ter aberto a sua mente referente a esse assunto. Vocês podem concordar comigo ou não, obviamente. Eu não estou obrigando a vocês pensarem igual eu. Mas eu, por exemplo, gastei as minhas 300 gemas avançadas no Xion, sabendo que o Ser Divino poderá vir a qualquer momento, sabendo que a Pandora poderá vir a qualquer momento, mas eu tentei o Xion, não consegui, faz parte. Da mesma forma que se eu tivesse as minhas 300 gemas agora, talvez eu poderia não conseguir o Ser Divino, que é bem estiloso por sinal. Se você curtiu o vídeo, curte o canal e gostaria de contribuir com XP aqui, é só deixar o like, se inscrever, compartilhar com seus grupos. Reforço que, se você concordou comigo ou não, deixe aí nos comentários, deixe o seu ponto de vista aí pra gente bater um papo e eu estar também ciente do que você acha sobre esse assunto que eu abordei agora. Reforçando, não esqueça de ver o vídeo de amanhã dos livros azuis e caso você queira ver mais vídeo agora, fique à vontade em clicar em algum desses vídeos sugeridos aí na tela. Até o próximo vídeo e fui!